Olá minha amiga! Olá, meu amigo! Como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um episódio onde estudamos este livro maravilhoso, Espiritismo na Arte de Leon Denis. Hoje nós vamos começar a parte nona que traz a segunda lição do Espírito de Macenê, né Então vamos estudar hoje a segunda e a terceira lições desse espírito. Que vem falar sobre a música. Então, sem demora, vamos para o texto. Olha lá. Ser espiritual: meios de alcançar a esfera musical desejada. Foi é, transmitida em outubro de 1922. Na verdade, esta, esta parte né, foi veiculada em outubro de 1922. Então vamos lá. Hoje falaremos não do instrumento supraterrestre. Como o fizemos, mas da forma como o ser desencarnado pode se afastar da Terra e penetrar nas esferas etéreas onde as harmonias do espaço se tornaram mais perceptíveis para ele. Tomemos, por exemplo, um ser desencarnado, de uma educação espiritual média, resultante de seus trabalhos anteriores e de seu grau de fé. No início de sua vida no espaço, o ser desencarnado deverá se familiarizar com o seu novo estado, e ele chegará a despertar em. Se a lembrança das harmonias que percebeu em suas anteriores existências, ele sentirá o desejo de se retemperar nesses fluidos harmônicos, mas, sob o ponto de vista latente, ele não pode saber imediatamente quais os meios para atingir a esfera a que seu espírito aspira a subir. Seus guias, mais elevados que ele, o intuirão e farão vibrar seu perispírito de uma maneira graduada, a fim de que ele não seja perturbado. Assim se estabelecerá o que chamamos harmonia, e toda dissonância desaparecerá entre ele é a esfera musical em que deseja penetrar. Quando, na Terra, ouves um instrumento imperfeito, se ele não está afinado, vossos pobres órgãos ficam aturdidos. Ocorre o mesmo na vida do além. Os guias impressionam o perispírito do desencarnado, a fim de obter uma adaptação mais completa. Eis então o nosso ser, tomado como exemplo, preparado para receber ondas musicais. À medida que suas próprias radiações se é... Suas próprias radiações se ligam melhor às er irradiações harmônicas do espaço, aumenta o seu desejo de se elevar ainda mais, mais alto em direção à fonte de eterna beleza, livre de toda influência grosseira, ele vai subir com os seus guias para as regiões superiores, celebrando com eles a glória do Altíssimo. Algo interessante, nós temos aí <laughs> uma informação curiosa que quando a gente desencarna para a gente se harmonizar aí com com a música, enfim, os próprios espíritos meio que afinam o nosso perispírito, nos afinam né, para que a gente se afine com Deus, se afine com as energias superiores. Isso é bonito demais de ver, né? Mas vamos continuar o estudo. Os fluidos materiais se volatilizam, o perispírito torna-se mais luminoso, as radiações mais intensas, mais sutis, e a sua evolução é facilitada. O espírito vai subir como sobem os balões sobre o nosso globo. Penetrando as altas regiões do espaço, o ser espiritual experimenta inicialmente uma sensação de suavidade, uma espécie de dilatação, de arrebatamento. Depois, as emanações fluídicas que se desprendem do perispírito entram em contato com outros feixes de emanações, daí uma espécie de desligamento fluídico entre dois feixes de uma sutileza mais ou menos igual, mas de natureza diferente. Vós não podeis imaginar a impressão experimentada pelo ser fluídico. Não são mais sensações de bem-estar, de contentamento, mas uma espécie de acalentamento, de ondulação, acompanhados de uma sensação especial, que determina um estado emotivo, uma espécie de êxtase. As vibrações sentidas nesse estado formam o que vós chamais de tonalidades. Elas são produzidas pelo atrito entre camadas fluídicas. Mas. Ao tudo que essas esferas harmônicas, existem outras regiões que ainda não podemos atingir e onde residem seres superiores, criadores de uma música sublime, que nos é transmitida por correntes fluídicas especiais. Nós não percebemos os seres que a produzem, no entanto, ela nos chega por correntes condutoras de uma natureza sutil. Um guia me disse que os seres que produzem as ondas dessa música celeste são quase perfeitos e possuem uma parcela do talento divino. Nossa, você já imaginou? Como é que é, né? quando a gente desencarna e se a gente está aqui afinado com as artes, né? especificamente com a música, como é que vai ser essa sensação né? de, de poder entender e, e se afinar com as músicas feitas no além? A gente está tendo um gostinho. Vamos para a terceira lição, que vem dizer, vem dizer sobre as vibrações sonoras nos espaços etéreos, como é que deve ser isso? Vós sabeis como se formam as vibrações. O espírito, transportado na esfera vibratória, acha-se envolvido por uma rede de ondas sonoras cujos elementos são constituídos por seres superiores. O que sente ele? Sente uma impressão comparável àquela que sentis ao ouvir uma tônica 64 em música. Quanto mais as ondas do campo vibratório são desenvolvidas em velocidade e em comprimento, mais a impressão sentida pelo perispírito é viva, Penetrante e comparável, em termos humanos, a impressão que nos proporcionam os sons agudos. Temos, então, de um lado a tônica e de outro o som agudo. Se, no campo vibratório, as ondas variam em velocidade e intensidade, a amplitude do som variará e esse som parte de um ponto inicial, comparável à tônica. Esse ponto inicial compreende uma certa onda vibratória, e eu não posso mensurá-la. Eis uma comparação: vossos fonógrafos 65 emitem sons onde. Além da sonoridade produzida pelo instrumento, se aproximardes o ouvido do seu pavilhão, sentireis um calor mais ou menos intenso, segundo a elevação do tom. Pois bem, o ser desencarnado não sente calor, mas sensações mais ou menos deliciosas, de acordo com a maior ou menor velocidade e com a maior ou menor duração da onda. As radiações que atingem o perispírito são coloridas de tons infinitamente variados. Cada cor tem uma propriedade particular que dá uma sensação de bem-estar, de satisfação, que difere segundo a pureza, a homogeneidade de cada tom. É preciso, então, levar em conta, de um lado, a qualidade das ondas, isto é, da sua coloração, de outro lado, a sua velocidade, a sua duração, as diversas fases de seus meandros. A gente já estudou antes sobre é, a questão de que a música no plano espiritual tem cor, tem cheiro, tem forma e tudo mais. Mas aqui um outro espírito vem nos confirmar, o Macenê, né? Manassê, Macenê? Macenê, exatamente. Eu sempre confundo o nome. E ele vem falar da tônica, só para te esclarecer, a tônica é como se fosse a nota mais forte de uma música, né? Ou de um de um, de um compasso, enfim. Mas assim, imagine. Na quinta de Beethoven, pá, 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 a gente pode chamar isso de tônica, e é isso que ele está comparando: que isso provoca as emoções mais intensas é, no perispírito. Né? Tudo isso provoca no ser desencarnado fenômenos incomparáveis e infinitamente variáveis, porque quanto mais o espírito é evoluído, mais diversas são as ondas que ele percebe, assim como as cores que exprimem os sentimentos. Então, a percepção musical é assim como aqui na Terra, não é diferente? Quanto mais a gente estuda, se prepara, né, e gosta e curte, mais a gente vai entender e sentir e se emocionar. Né? Por isso que tem gente que não tem muito acesso, por exemplo, vou falar, da, da, de uma música erudita instrumental, é, acha meio triste no começo, mas se começa a ter interesse, vai assistir concertos, é, ouve isso em casa, começa a despertar um sentimento e isso amplifica. Né, na sua vida e ele fica a pessoa fica apaixonada por esse tipo de música e essa música provoca muitas emoções a gente faz um treinamento aqui para depois no lado espiritual continuar esse treinamento e quanto mais elevada a música mais próximo a gente vai estar tá de Deus tomemos como exemplo o azul que representa os sentimentos mais elevados sob o ponto de vista afetivo uma onda azul nos dará vibrações que serão para o vosso ser como um banho de amor o vermelho nas mesmas condições, representa a paixão, o amarelo será intermediário. O rosa, que é uma mistura de amarelo com vermelho, vos dará um amor menos intenso, porém mais constante. Assim, com essas cores fundamentais, podeis formar uma gama de tonalidades que dão, por correspondência, vibrações de todos os sentimentos humanos e sobre humanos. Se o ser desencarnado ainda é pouco evoluído, mas tem o desejo de se impregnar de belos sentimentos, seus guias o conduziram para esferas animadas por seres angélicos. Quando o desencarnado é muito evoluído, ele colhe, nas mesmas esferas, satisfações em que o amor e a paixão virão impregnar seu ser, e é por isso que, de regresso à nossa Terra, os seres que amam a música lembram se intuitivamente das estadas mais ou menos longas que fizeram no espaço, em um campo de ondas musicais. A música celeste não é produzida por fricções de arco sobre cordas, tudo é fluídico, tudo é espiritual, tudo é inspirado pelo pensamento de Deus. Tudo é fluídico, tudo é espiritual, tudo é inspirado pelo pensamento de Deus, já que a matéria não existe, né? É um tipo de matéria, mas de outro tipo. E. Percebeu que legal a, a definição que esse espírito traz sobre a questão das cores, né? As cores mais intensas, as emoções mais intensas, as cores menos intensas, emoções mais tranquilas. É difícil de imaginar, né? Mas deve ser bom demais. Vamos ver os comentários aqui. Sobre a Terra, a gama de sons, tal como a concebemos, é apenas uma relação de sensibilidade que nada atinge absoluto. Compreende-se muito bem que existe uma relação entre as ondas sonoras e as ondas luminosas, mas esta relação escapa a muitos observadores e sensitivos porque as percepções são muito diversas em seus graus de intensidade, sendo as vibrações luminosas incomparavelmente mais rápidas que as vibrações sonoras. É isso a gente já sabe pela nossa ciência, mas lembrando assim, que isso não é impossível porque passou até no Fantástico uma vez. As pessoas que têm os sentidos trocados. Então, uma pessoa que escuta um som e vê cores, outra que escuta um som e sente cheiros e tudo mais, se é possível nesse plano né, físico, imaginem no plano espiritual como que seria, né? como que é muito, muito, muito mais forte, mais intenso, mais vibrante. Mas vamos continuar aqui o texto para terminar. No entanto. Para o espírito cujas percepções são muito mais possantes e mais extensas, a relação é mais estreita do que para nós e a sensação se unifica. Temos um exemplo disso na diferença que se estabelece entre as notas baixas, que correspondem às cores mais escuras, e os sons agudos, que correspondem às intensidades mais vivas. 66. A inteligência, que percebe e resume todos os efeitos e todas as formas da substância eterna, abrange todas as vibrações, e ela mesma vibra sem preocupações com distâncias e ritmos através do infinito. Também é fácil para nós compreender como, na vida espiritual, os prazeres estéticos são correlativos ao grau de evolução dos seres. Todos nós temos, na Terra, o mesmo órgão auditivo. No entanto, que diferença de sensações experimentadas pelos ouvintes de uma sinfonia, segundo seu grau de cultura ou sua elevação psíquica? As formas e as imagens produzidas pelas vibrações sonoras nos espaços etéreos, das quais nos fala o espírito Massenet, também nos parecem ser manifestações do pensamento ordenador que concebeu e dirige o universo. A música celeste poderia representar a própria vibração da alma divina. Eis porque quanto mais o espírito evolui e se depura, mais se torna apto a compreender, a sentir a beleza e a harmonia eterna do mundo. Entende que uma coisa está ligada intimamente à outra, né? A música, quanto mais elevada, mais trabalhada, mais sentimental, né? sem ser é, no sentido brega, assim, emotivo barato, mas sentimental de te elevar. Mais nos aproxima de Deus. E nós temos aqui essa vida física para treinar. Então fica aí meu convite, caso você não, não tenha esse costume, especialmente da música erudita, instrumental e cantada e tudo mais. Mas tente pegar o gosto por ela para e deixe descrito aqui as sensações que você vai ter né? é, experimentando. É um negócio, gente, sem volta. Eu sou fascinado desde criança, não me pergunte por quê que eu nasci numa cidade muito pequena, que a música era a caipira da época, né? E sem mais nem menos eu amava assistir, lembra que tinha concertos para a juventude? Acho que era na Globo que passava, isso já entregou-me idade, né? Acabou comigo, mas enfim. E eu já ficava enlouquecido com esse tipo de música e não sabia nem do que se tratava, né? E conforme você mais ouve, mais estuda, mais acompanha aí, por exemplo, os compositores... Mais gostoso vai ficando. Aliás, deixa eu te fazer um convite. Eu sou o cara dos canais. Tem um monte de canal aqui no YouTube. Tem o meu canal de música que você pode visitar, Evandro Oliva. você achar evandrooliva.com. os canais estão todos linkados lá. Mas o canal de música Evandro Oliva, mas tem um canal é, de um programa chamado Programa Vivace. O canal é youtube.com/programa tá é um programa que eu fiz voluntariamente numa rádio de Rio Preto durante cinco anos e numa TV da cidade também por mais de dois anos. E eu resolvi refazer no formato do YouTube e trago aí a vida, a história dos grandes compositores e suas principais obras. Acho bem interessante, vai dar um saborzinho gostoso aí para você se iniciar ou se aprofundar nos conhecimentos aí da música erudita, tá? Programa Vivate procura lá no evandroliva.com e você vai achar. Beleza? Bom, com isso a gente encerra a nona parte, na próxima nós vamos para a penúltima parte, que é a décima, onde estudaremos a quarta lição do espírito de Massenet ainda falando sobre música. Muito obrigado pela sua presença e eu te espero como sempre até o próximo episódio. Tchau.